Eu me chamo Regiane Reis, sou aqui de Casa Nova e eu comecei minha trajetória de fazer queijo. Meu esposo é muito sábio nessa área de articulamento. A gente vende umas boé que a gente tinha, umas cabra pé duro, e compra um pouquinho das cabra sangue. Vendia cinco queijinhos na feira mesmo, livre. E aí eu fui começando a gostar. O queijinho era R$ 5 a pecinha. Eu já achava que era muito para mim. Eu digo, olha, meu, isso aqui é bom. Quando chegava, já tinha dinheiro já prontinho ali, já comprava minha verdura. Para mim tava indo certo. Era batidinho meu chiqueiro batido. Eu fazia queijo dentro da minha casa, em um lugar, um espacinho bem pequenininho, bem rústico, onde eu fazia queijo. Forma era de feita de pau ainda, tudo rústico. E o próximo mulher para mim também somou. Ele veio como uma soma para meu empreendimento, entendeu? Por quê? Trouxe as tecnologias, trouxe inovações e hoje com o Pro conseguimos. Toda semana tem técnico dele aqui do Pro Semiárido. Então, eu acho que o Pro Semiárido só soma com a gente. Eu comercializava antes clandestino, que a gente tinha que se receamento, porque a gente vai para feirinha, tem a feirinha, e a gente ficava sempre com medo de a qualquer hora uma fiscalização chegar e pegar meu produto. Quando foi um dia, a Emanuel do Prosemiário ligou para mim: Regiane, vai ter o selo do Sim. Você se interessa não em certificar o seu produto? Eu digo: quero muito, é o que eu mais quero, para mim ter segurança no produto que eu possa vender em mercado, posso ir para outros lugares com segurança, né? Com certificação, tem a segurança. Essas agroindústrias, elas começaram a ter orientações, né, de como se registrarem, saírem da clandestinidade, né? Nós passamos a fazer, digamos, treinamento, capacitações com eles. No decorrer dessas visitas de inspeções, nós íamos capacitando, orientando para que o produto ele saia com a melhor qualidade possível, né? Principalmente a qualidade sanitária, higiênico-sanitária. Então, isso já foi um avanço grande. O pessoal do consórcio vieram, entendeu? Eles vieram nos orientar quando eles chegaram aqui. Assim, eles acharam a estrutura, só que não estava padronizada para receber. Aí eles foram nos orientar. E hoje, minha comercialização tá boa toda. Hoje mesmo foi o meu primeiro dia de entrega lá na vinícola. Eu consegui uma pessoa para ficar com meu queijo lá para apresentar para os turistas. No início do projeto, a gente tinha dois selos no território do Sertão do São Francisco já implantados, que era no município de Juazeiro, o um município maior e mais avançado. Então, a partir daí, a gente trouxe as boas práticas de Juazeiro para levar para os outros municípios. Nós fazemos visitas rotineiras para ver como é que eles estão fazendo o processo, né? Se estão cumprindo com toda a legislação, dos manuais de boas práticas. Nós estamos inseridos num projeto agora que deu uma visibilidade muito grande a essas agroindústrias de pequeno porte que eram esquecidas pelo sistema, né? O Serviço de Inspeção Federal, ele visa muito as empresas de grande porte, de exportação. Mas desde o ano passado que fizeram um projeto piloto, nós conseguimos cadastrar o consórcio, né? Para estar inserido entre os 40 consórcios no Brasil que vão receber apoio do Ministério para estruturar toda a administração, a parte administrativa dos serviços, né? A parte técnica, nós estamos recebendo capacitação, cursos que são ofertados para os fiscais federais estão sendo disponibilizados para veterinários dos serviços de inspeção, para que a gente possa aderir ao SISB. Porque muitas das vezes a gente está pensando que está fazendo o correto. E tem uma tecnologia, tem um jeitinho ali que é bem mais prático e a gente faz o difícil. Ele chega e dá uma assessoria melhor que você vai e abre. Olha, vamos fazer assim, Regina, que assim dá mais certo. E você faz e dá certo.
A partir de abril, né, o mundo todo sofreu com essa questão da pandemia, mas a nossa equipe não parou. A gente continuou fazendo esse acompanhamento nas agroindústrias. São 25 agroindústrias sendo acompanhadas em todos os 10 municípios. E a gente se readecou, né, fazendo essas averiguações através de reuniões online. Então, assim, foi um avanço muito grande. Essas agroindústrias já estão vendendo no comércio local, nos supermercados. E eu faço um destaque aqui para o município de Campo Alegre de Lourdes, que é um município menor e o mais distante no território. Foi o primeiro município a colocar o selo no seu produto, que é uma casa de mel. E já conseguiu colocar até uma loja, a primeira loja com o produto certificado no município, gerando emprego e renda. Você fazer queijo dentro de sua casa, lavar o material seu na sua pia que você lava a louça, para hoje você ter isso aqui no meio de um sertão, é uma coisa, né? Muito bom.